É prática de novo. Então, pessoal, hoje é meu segundo dia aqui no Paraguai, cidade do Oeste. Tá muito bom. Então, minha gente, hoje é o nosso segundo dia aqui. Ai, que lindo! Vamos, tá apertando, tá fazendo aí. Olha que coisa mais linda esse shopping, Shopping del Oeste, Paraguai. One, two, three, come on!